Vista capa, vamos voar, basta acreditar. Vista capa, vamos lá para a luz caminhar. Vista capa. Cripto, olha, é pegar e soltar, amigão. Ai, eu não vejo a hora de você conhecer o novo cão da Batgirl. Eu sei que vocês dois vão se dar bem. Esse é o mais novo membro da família Gordon. Ace. Ai, como ele é fofo! Acabamos de adotá-lo, mas eu já sei que vou sentir falta dele enquanto estiver na escola. É uma pena que a diretora Waller não permita animais de estimação. O Cripto adora a fazenda quente, mas eu queria que ele ficasse comigo o tempo todo. E essas duas bolinhas de pelo vão se divertir muito hoje. Vai pegar, garoto. Muito bem, Ace. Vamos lá, Ace. Temos que ir. Houve um arrombamento. Você e o Cripto precisam esperar no meu Batbunker enquanto eu e a Supergirl investigamos. Seja um bom garoto, Cripto, e siga o Ace. O rubi da Esfinge foi roubado. Que tipo de ladrão ia roubar um rubi e não ia levar todas as outras joias daqui? Isso é estranho. Não tô vendo nenhuma impressão digital. Tem que ter alguma pista. Ah, um rato! Que? São nojentos. Um rato de brinquedo. É o modus operandi do gatuno mais procurado de Metrópolis. Você tá pensando no que eu tô pensando? Tá, tô. Bolo é melhor que torta. Não. Talvez o gatuno seja Catwoman. Impressão digital não reconhecida. Comando de voz não reconhecido. Ross? Ross, onde você se meteu dessa vez, seu gatinho danado? Tô indo! Catwoman, onde você estava aproximadamente 18 horas hoje? Grupo de estudos com a Frost e a Barda. Se importa se a gente der uma olhada aqui? Sim. Quer dizer, não. Ela tá escondendo alguma coisa. Por favor, não contem pra diretora Waller que eu tô mantendo um gato aqui dentro. O Ross não tem nem pra onde ir. A gente não vai contar. Desculpa por isso. Acho que a gente tem outro gatuno pra encontrar. E eu preciso achar o meu gato. Yeah.
Todos aí, caninos. Esse felino é meu. Desculpa. A gente não achou o ladrão. Vocês fizeram tudo o que podiam. Crypto, você conseguiu achar! O Ruby! E resolveu vários outros casos. Muito bem, Ace. Esses pets provaram que são heróis também. E na Super Hero High, todos os heróis são bem-vindos. Isso significa que vou permitir super pets na Super Hero High. Isso, gatinho. Nada de lamber durante o treino. O Crypto é um beijoqueiro, não um lutador. Beijo de cachorro não ganha um luto. Opa, desculpa. A Jump ainda não aprendeu com quem ela pode lutar. Os Super Pets nunca vão formar uma super equipe. Kitsune, vem! Uau! Balançou, Calliope! Não, Rony. Sapatos não são comida. Quem dá isso? Ah, era o meu chinelo. Se os seus pets não começarem a trabalhar juntos, vocês não vão passar! É sério? Pra passar na matéria do Grudge, vocês vão ter que trabalhar em equipe. Sua primeira tarefa em equipe é ajudar aquela senhora a atravessar a rua. Ah, que ursinho simpático! O que está acontecendo? Honey Bear, não! Desculpa. Não se preocupe. Não é o meu primeiro contato com animais exóticos. Isso não é trabalhar em equipe. Que vergonha, Honey! Bumblebee responde. O alarme de emergência no zoológico do Centennial Park. Nós já vamos, Supergirl. Vocês dois fiquem aqui. A gente tem problemas de super-heróis humanos pra resolver. Olá! Tem alguém aqui? A gente recebeu pedido de ajuda. Oi, Supers! Permitam-me apresentar a Gangue Animal! Paguem elas, rapazes! Adeusinho, aligado! Vá, criança ignorante! Eu sou um crocodilo! Cai fora, crocodilo! Eu vou fazer um sushi com você, samurai! Essa luta não é páreo pra você. Você conhece a rotina, Killer Moth. A gente chama a unidade de crimes especiais e você... Não tem tempo pra isso quando tem uma coisinha explosiva solta. Uma bomba! Peguem ela! Eu te peguei, coisinha! Na porta. Deve ser kryptonita. Ha! Uma bomba de efeito, também conhecida como manobra de distração. E vocês caíram como patinhas. Você não vai se safar dessa! Seu próprio zoológico. Feito para manter até as criaturas mais fortes dentro. E com os nossos truques, ele vai manter os super-heróis mais fortes trancados também. Os humanos não são mais bem-vindos em Metrópolis. A cidade agora pertence às feras.
De Metrópolis. Você não sabe quem eu sou? Todos os humanos devem ir. Quem tá aí? Eu vou dar uma olhada. Ah, são só uns vira-latas. O vidro não pode resistir à minha lâmina! Ah! Deixa a gente sair agora mesmo! Eu deixo você sair se você se juntar à gangue animal, Batgirl. Não, eu tenho princípios. Tá bom. Fique com eles, então. Devolve isso! Ei, borboleta! Sua vida, cara. Gangue animal, rápido! A gente tá com... Baba de cachorro! Lagartixas me mordam. Ai, ui, ai! Devia se juntar a nós, Jamba. Deixe sua mestra e se torne uma igual a nós na gangue animal. Você podia lutar com... Jampa, você fez bem em seguir os seus instintos. Grande trabalho em equipe, Super Pets!